Bem-vindos ao Bodog Nerd! A gente foi conferir o filme Dora e a Cidade Perdida. E aqui no Bodog Nerd vai rolar uma análise sem spoilers desse filme. Fica ligado aí! Bom, galera, e antes de qualquer coisa, já se inscreve aqui no canal. Clica no sininho pra não perder nenhum vídeo do Bulldog Nerd. Bom, e esse é um filme live action que é inspirado no desenho Dora Aventureira. É, e aqui a gente vê a Dora, né, o macaco Botas, o amigo Diego e a turma toda ali embarcando numa aventura pra encontrar uma civilização perdida. E esse é um filme bem engraçado, assim, com humor bem leve, bem cativante. E as escolhas feitas nessa adaptação, né, mantiveram as características originais do desenho. Pois é, e assim, a Dora domina completamente esse filme, e é muito fácil ter empatia pela personagem. A gente vê, assim, uma menina que tá completamente deslocada do ambiente, o habitat ali que ela tá acostumada, e quando ela muda realmente, a gente vê, assim, ao avançar do filme, quando ela tá num ambiente em que ela domina muito, ela vira quase uma heroína. É, agora o roteiro, ele é cheio de clichês ali, ele é bem caricato, e em alguns momentos ele chega a ser bem previsível também, né? É, e o vilão, ele é bem bananão, assim, o que infantiliza bastante o filme. É, uma coisa aqui que a gente vê bastante, os pais da Dora, né? Eles poderiam ser um pouquinho mais carismáticos, né? Mas já a personagem principal aqui, o que não falta nela é carisma, né? E as músicas que são, assim, extremamente infantis no desenho, elas ganharam uma nova roupagem aqui mais cômica pro filme. O que eu acho que rolou muito bem com o público que é pro filme, né? E uma coisa que eu gostei bastante também é a mensagem que o tempo inteiro o filme busca passar, né? Que é de a pessoa se valorizar, né? Valorizar o seu jeito de fazer as coisas, né? E realmente passa uma mensagem que a pessoa dá importância para suas habilidades, né? A sua maneira de viver, né? Exato, acho que sem se comparar com os outros, né? Se preocupar consigo mesmo. E a menina que faz a Dora, que é a Isabela Merced, que menina talentosa, extremamente carismática, a gente vê assim, ó, ela dominando o filme, realmente, assim, nós adultos ficamos grudados no filme do começo até o final. É, aquela turma ali que acompanha a Dora também tá muito bem no filme, muito bem retratada, né? Pois é, e aqui os pais da Dora, que, né, são representados pela Eva Longoria e pelo Michael Peña, acho que eles podiam ser mais carismáticos, acho que a relação ali dos personagens deles com a Dora poderiam ser bem mais profundos, assim. Mas ok, acho que não atrapalhou em nada no filme. É, assim como o vilão, né? Aqui o quem faz o vilão é o Renia Derbys ali. Ele é super caricato, né? Mas pro filme aqui funciona bem. Ainda mais se a gente pensar pra faixa etária, aqui é direcionado esse filme, né? Eu acho que o trabalho dele acabou ficando encaixadinho ali. E o diretor é o James Bobbin, que fez também o filme Alice Através do Espelho e o filme dos Muppets. Agora, uma coisa que eu gostei bastante no trabalho de direção é que é a ambientação. A gente sente aquele ambiente de aventura na selva, né? Tem vários elementos visuais que ajudam bastante a compor aquele universo, né? Tem cenas bem diversificadas. Esse é um filme bastante colorido. É um filme alegre. A gente vê, assim, cenas com areia movediça, com saltos, espinhos, eles escorregando. Então, assim, é um filme bem movimentado, com bastante ação. E, assim, acho que deu um ar bem bacana pro filme. É, e outra coisa que eu gostei bastante é as referências ao desenho original, né? Dá pra ver bastante que o filme busca muita inspiração no desenho. Então, quem gosta do desenho, eu acho que vai se encontrar aqui nesse filme. Em alguns momentos as referências são até bem diretas, né? Mistura ali o desenho com live action ao mesmo tempo. E o mais engraçado ali é que ao longo do filme a gente vai percebendo uma inspiração grande nos filmes do Indiana Jones, com aquela função toda de selva e com enigmas e tudo mais. E outros efeitos especiais também, eles deixam em alguns momentos as cenas bem divertidas, né? O que que eu vou dizer, né? Um filme ali, assim, ele é repleto de clichês, né? Um filme de aventura bem caricato, mas eu acho que encaixa bastante para a proposta que o filme mesmo traz, né? Então, nossa nota final aqui pro filme Dora e a Cidade Perdida é 4. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!